Como você lida com as críticas? Como você lida com as pessoas que chamam a sua atenção? Tem alguém que tem liberdade completa para falar para você sobre o seu comportamento, suas atitudes, suas reações, sua forma de lidar com os outros, sua forma de interagir com seus colegas de trabalho? Você dá abertura para que alguém, de alguma maneira, possa trazer alguma crítica, trazer algum julgamento sobre uma postura, uma atitude sua? Isso é importante ou não é importante? Traz benefício, traz malefício? Vamos conversar sobre isso hoje? Quero pensar com você sobre isso porque vai ser muito importante. Por hora, me faz uma coisa, se inscreve no meu canal aí do YouTube, toca no sininho, porque todo dia você vai ser lembrado que tem uma publicação para você. E, por favor, faz um comentário do que você está achando do vídeo, tá bom? Quero ler com você Provérbios 29, versículo 15, que diz assim: a vara da correção dá sabedoria, mas a criança entrega a si mesma, envergonha sua mãe. A vara da correção dá sabedoria. O texto é muito claro em dizer que a vara não é a conversinha, ou seja, é algo que provoca dor, é algo que provoca desconforto, é algo que, no literal aqui, provoca inclusive alguma dor física. Que a vara da correção, não a vara da injustiça, não a vara de alguém que quer colocar para fora seu ódio, não a vara de alguém que está querendo descontar no outro suas frustrações, não a vara de alguém que está querendo punir alguém por alguma coisa que está vivendo. Não estou falando disso. O texto diz que a vara da correção dá sabedoria. O que o texto está dizendo é que quando se tem algum tipo de disciplina, dolorida que seja, angustiante que seja, não confortável que seja, provocadora que seja, esta informação, esta dor, esta angústia, ela na verdade produz um crescimento, um amadurecimento, uma percepção nova, uma mudança de rumo, uma mudança de postura. Ela traz sabedoria. E quando o texto continua dizendo, mas a criança entrega a si mesma e envergonha sua mãe, está dizendo que a criança que não tem uma vara de correção, que não tem uma orientação, que não tem uma disciplina, que não tem um castigo, que não tem uma palmadinha, que não tem uma palavra firme, essa criança, ela vai ser motivo, talvez, de fraqueza, motivo de tristeza, motivo de angústia, pelo resto da vida de uma mãe. A mãe que acha que é melhor deixar para lá, não, tadinha da criança, é criança ainda, e não disciplina, o texto está dizendo que essa mãe vai passar vergonha. Vai passar vergonha. Por quê? Porque o tempo vai mostrar que aquela criança perdeu o seu referencial de limites. Quando Adão foi colocado no Jardim do Éden, lá no Jardim do Éden, tinha uma árvore do conhecimento do bem e do mal. E aquela árvore, ninguém podia comer daquela árvore. Botou um jardim para Adão, um jardim maravilhoso, com todo tipo de planta, de fruta, mas disse, ó, mas esse jardim que você pode usufruir de tanta coisa tem um limite. Tem uma árvore que eu não quero que você toque. Por que Deus fez isso? Para dizer para o homem, você tem a possibilidade do arbítrio, você pode discernir e decidir, mas saiba de uma coisa, a sua decisão pode trazer muita dor para você, porque a sua decisão tem limite.
a sua decisão, não é porque você decidiu que ela garante a felicidade. Não é porque você decidiu que ela garante a paz. Não é porque você decidiu que ela garante recompensa. Não. Você pode decidir e pagar um alto preço em função disso. É o que o texto está dizendo. Queridos, a vara da correção dá sabedoria, mas a criança entrega a si mesma e envergonha a sua mãe. E aí eu queria aplicar para a sua vida agora. Será que você evita a vara da correção? O que é a vara da correção? Será que é uma varinha literal para você tomar as palmadinhas? Não. A vara de correção muitas vezes é um líder espiritual que você não quer ouvir. A vara da correção muitas vezes é uma pessoa que quer falar para você alguma coisa e você não quer ouvir. A vara da correção muitas vezes é o seu chefe no trabalho que te posiciona, que diz para você: você não está fazendo a coisa certa, mas você não quer ouvir. Muitas vezes a vara de correção é alguém que convive com você, da sua família, que diz: olha, você está sendo imprudente, você não está sendo legal, você não está sendo uma pessoa agradável, você está sendo muito nervoso, você está sendo muito tenso, você está sendo uma pessoa muito carregada, pessoa muito difícil. Mas você arruma um monte de desculpas, desculpas em cima de desculpas, e por conta das suas desculpas, você não consegue perceber que aquela informação, aquela vara de correção, era um caminho para a sua sabedoria, para o seu crescimento, para o seu aprendizado, para o seu aprimoramento. Às vezes, as pessoas saem de uma igreja porque o pastor falou na cara delas o que elas não queriam ouvir, ou falou no púlpito que elas não queriam ouvir, ou fez um vídeo no YouTube que elas não queriam que fosse feito, porque elas têm uma avaliação limitada, restrita, e não uma avaliação humilde, ensinável, em que dizem: se alguém que tem influência sobre a minha vida pensa assim, por que será? Por que será? Ninguém é infalível, mas pelo menos uma avaliação deveria ser feita, porque às vezes a vara da correção é justamente a oportunidade de você decidir mudar de rumo, pegar uma outra estrada e viver uma nova vida. Que Deus te abençoe, que Deus te conduza a uma vida abençoada e que esse vídeo mude a sua história. Copie esse vídeo, pega o link dele e manda para muita gente. Você pode ajudar alguém a ser um pouco mais receptivo à vara da correção. Deus abençoe.